Eu já tô aqui no Oberon e eu preciso ser a mais rápida no parkour para vencer, gente. Será que eu vou conseguir chegar em primeiro lugar? Eu não sei, mas bora lá. Eita, que vai começar em 3, 2, 1. Ai, eu vou de shift, gente. Então a gente tem que escalar essa corda aqui. E, meu Deus, tô nervosa. Nossa, todo mundo já passou na minha frente aqui só na cordinha, gente. Meu Deus, eu acho que eu tô destreinada no parkour. Já vou dando desculpa aqui, gente. É isso. Ok, vamos lá. Quase que eu dei um beijo e um queijo do ET doido. Tudo bom? Vamos lá, então, passando aqui. Só que tem um povo aqui que é pro, gente. Então, eu joguei poucas vezes. Eu não sei se eu sou pro, mas vamos lá, que eu quero tentar pelo menos passar, se não ficar pra trás. Ah, essas coisas aqui dos cantinhos que é bom tentar passar, né? Porque um segundo aqui você conseguir passar a pessoa, assim, um bloquinho já faz toda a diferença. Então vamos lá, gente. Ah, esse jogo é muito legal. Vamos lá, aqui, ó. Aqui a gente já corta caminho, entendeu? O menino morreu? Pra onde foi o menino, gente? Ele simplesmente sumiu e eu acho que não tinha como morrer ali. Ok, vamos lá então, gente. Ai, meu Deus, essa capa aqui do povo tá me atrapalhando. Passei na frente, hein? Passei na frente. E eu acho que a cada coisinha desses é um checkpoint. Oh, uma flor de coração, que bonitinha. Gente, eu tô na frente, tô emocionada. Mas a gente tá só na metade, então eu não vou contar a vitória antes do tempo. Vamos lá, gente, nossa, tem bastante coisa ali pra frente. Ainda bem que é um parkour, assim, relativamente fácil. Não tem fases muito difíceis, não. Ai, meu Deus, gente, não posso tirar o dedo do teclado, senão já era. Se eu me descuidar aqui, já vão me passar. Se eu pular errado nessa escada, eu acho que já vão me passar. Misericórdia, ok. Tá, vamos lá. Eu não sei onde é que eu tô, mas eu espero que eu esteja perto do final, gente. Eu acho que eu ainda tô, não tô no final, não. Acho que tá longe. Mas vamos passando que a gente vai conseguir. Tá ficando um pouco mais complicado a impressão minha. Eu acho que tá ficando um pouco mais complicado. Tá, gente, eu tô na frente junto com essa pessoa, com essa menininha ali. Ai, meu Deus. Ah, não! Me passou! Não, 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 não sabia que matava, gente. Eu pensei que tinha que pular. Eu pensei que tinha que pular, mas eu passei de novo. Ah, eu acho que é inscrita. Um beijo, ela tá... Era, acho que era ela que tava falando comigo ali antes, gente. Ai, meu Deus. Ai, pensei que ia encostar, não encostou. Ai, meu Deus, tô... Eu tô nervosa. Tudo bom? Aqui, vamos lá, subindo a escada. Falta pouco. Ô, Jack. Jack, gente, não é possível. Eu ganhei em primeiro lugar. Eu ganhei um prêmio. Gente, meu Deus. Será que eu fiquei em primeiro lugar? Eu acho que eu fiquei em primeiro lugar mesmo. Aê, gente, já deu bom. Então vamos lá pra mais uma. Bora lá, gente. Vamos tentar o primeiro lugar de novo. E eu tava vendo aqui que quanto mais pessoas passam, mais o tempo fica rápido. Então se você ficar pra trás, já deu ruim. Nossa, a inscrita aqui, ela é muito boa também, gente. Tinha que ser inscrita, né? Os pandinhos são bons no parkour, aquelas, né? Comentem aí se vocês são bons ou se vocês acham que vocês são ruins no parkour, gente. Assim, eu dependo do parkour, né? Tem parkour que acho que nem eu não consigo passar, não. Nossa, dava de ter ido reto. Ok, eu tô moscando. Eu não posso ficar indo pro lugar que não é pra ir. Nossa, tem duas pessoas na minha frente. Mas ok, tá tudo bem. Eles podem cair ainda. Quem disse que eles não vão cair? Não querendo desejar que a inscrita caia, sabe? Mas eu acho que eles vão cair, assim. Ai, gente, vamos lá. Ai, essa cor é tão bonita, gente. Eu amo essa cor aqui. Um azul ciano. Gente, você sabe a diferença entre ciano, turquesa e verde água? Esses dias eu tava pensando nisso. Momento, Natasha viajando nas ideias. Tipo, essa cor ali, diamante, eu acho bem ciano. Agora o verde água é tipo água do mar mesmo. É mais puxado pro verde. E o turquesa é um ciano escuro. Do nada os papos sobre cor, né? Vamos lá, gente, que eu quero passar esse menino aqui. Menino, eu vou te passar, hein? Você pode anotar que eu vou te passar. Eu podia ter pulado, podia, né? Mas não pulei. Ah, eu devia ter pulado. A pessoa foi se apressar e ela ficou pra trás de novo. Parabéns, Natasha. Calma, gente, vamos nos acalmar. Vamos ter paz nesse coração, viu? A pressa é inimiga da perfeição. Vou bem, com calma, gente. Ainda dá tempo de passar. Dependente se a gente vai ficar por último. Nossa, o povo já tá lá na frente. Nossa, eu vou ter que correr muito agora, gente, pera. Vamos lá, tô em competição interna com essa menininha aqui agora.
embora, gente. Posso não estar em guerra com eles, mas eu tô aqui em guerra, nossa, em competição com ela. Vamos tentar passar ela aqui. Nossa, a gente tá literalmente empatada aqui. Nosso corpo tá junto. Ah, já passaram, gente. Ó, pelo menos eu passei ela. Eu passei ela. Eita, que alguém já ganhou. Ai, vamos tentar o terceiro lugar primeiro, porque eu acho que só passaram dois, não sei. Não, acho que já foram três, não sei, gente. Vamos lá, e passei. É, eu fui em terceiro, ó, fui em terceiro lugar, não foi tão ruim. Vamos lá pra próxima. Bora lá, gente, ai meu Deus do céu. Vamos, vamos, vamos. Ó, tô na frente na cordinha, gente. Meu Deus, o povo parece... Todo mundo sabe quando tem recreio na escola, daí todo mundo vai correndo com fome pro refeitório? É bem assim. Assim, né, gente? Pelo menos quando eu ia pra escola era assim. Nossa, eu tô me sentindo muito velha pra falar que eu não tô indo pra escola, sendo que não faz nem 3 meses que eu não vou mais pra escola. Eu não posso perder nessa. Eu não quero ficar em terceiro lugar de novo, porque eu sou competitiva. Eu não aceito ficar em terceiro. Eu quero ficar em primeiro lugar, gente. Essa menina aqui, ela tá na minha cola. Esse menino aqui, eu tava vendo as capas ali pra comprar. Essa capa aqui, ela é muito cara. Ai, eu não posso me afobar naquelas fases, que eu fico muito afobada. Aí eu já fico nervosa. Aí eu já caio, gente. Ai, gente, que agonia. Eu tô pulando exatamente junto com ele. Não, agora ele tá na minha frente por alguns milímetros. Ai, meu Deus. Ai, menino, não me deixa nervosa. Menino, essa capa tua tá me atrapalhando. Me atrapalhando. Aqui. Ai, gente do céu, que competição, hein? Que competição. Ai, meu Deus. Eu não vou parar de pular, eu não vou parar de... Quer dizer, de pular não, de andar. Não, gente! Não, não, não. Tamo no final, eu acho. Ai, ai, ai. Ah, não, não, não! Que ódio! Não, menino! Não! Tá, vamos, segundo lugar, gente. Ok, gente, a gente tem que torcer pra ele cair agora. Vamos ganhar pelo menos em segundo. Vai, vai. Segundo vai, gente. Pelo menos não é terceiro. Aqui... Nossa, gente, eu sou muito competitiva. Eu tô quase em cima da tela do computador aqui. Aê, passei em segundo, gente. Eu tava vendo aqui, olha, a capa dele é 25 mil moedas. Então, ele é viciado. Ai, que bonita. Acho que eu vou comprar essa aqui, gente. Olha, eu amo arco-íris, então vamos ver como vai ficar essa capa em mim. Eu amo arco-íris. Aqui. Ai, gente, achei linda. Se vocês gostaram, comenta aí um emoji de arco-íris. Então vamos lá pra mais uma partida. Confira minha loja de roupas com estoque limitado. A venda agora abaixo do vídeo ou link na descrição. Vamos lá, gente, eu quero mandar um salve aqui pra Bianca e pra Tetê que estão jogando aqui comigo, que são inscritas aqui do canal. Então um beijo pra elas. Vamos tentar de novo, gente. Agora eu não vou ficar no modo competitiva, porque quando eu fico no modo competitiva, automaticamente eu já fico nervosa. Então vamos lá, vamos ter calma. Uma fase de pirulito, gente, que linda. Nossa, gente, eu amo pirulito. Vamos lá, passando, muito de boa, muito tranquilos. Ó, eu tô em terceiro aqui, se for analisar bem certinho. Que isso, gente, essa coisa vai sair voando. Essa coisa vai sair voando. Minha nossa. Não, o menino me passou, que ódio. Vamos lá, gente. Meu Deus, pensei que aquela rodela ali ia sair voando. Aqui. Estamos aqui de novo para mais uma competição entre eu e o menino da asa, cara. Da asa não, né? Que isso? A bolota se mexe. Por que, que ninguém me avisou que a bolota se mexe? Calma, calma. Ok, gente, o menino é pro. Como é que passou isso aqui tão fácil? Eu quase caí, mas eu não caí. Ainda bem. Vamos lá, o menino já tá ali em Nárnia. Que isso, gente, uns ovos aqui. Eu creio que não é pra pular aqui nesse coisa vermelho, né? Eu não vou testar. Eu não vou testar, eu só vou seguir aqui o caminho do menino. Tá, pra pular no barril. Ok, essa aqui acho que eu já passei hoje, mas eu não lembro porque... É, eu acho que eu tava tão concentrada em passar que eu nem reparei na fase. Tá, nossa, ok, ok. E, ok, acho que dava pra ter cortado o caminho ali, mas eu prefiro não arriscar as coisas aqui numa competição. É, o menino passou em primeiro, mas eu fiquei em segunda de novo. Aê! Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, use meu Star Code Panda quando for comprar Robux ou Prêmio. E não se esqueça de compartilhar pros seus amigos pra chegarmos em 2 milhões de pandinhos. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!
A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!